Bem-vindo ao canal Tô na Mídia. Assista agora mais um vídeo exclusivo. Valendo! Meu Deus! É o Silvio Santos! Meu Deus! Você, Gugu! É, vale R$20, Gugu! Mas, meu Deus, eu tô meio triste, só isso! É inflação, Gugu, inflação! É o encontro das lendas! Fora a brincadeira, Gugu e Silvio Santos, é isso mesmo, Thiago? Ah, eu amo o Silvio Santos. Pra mim, ele é o maior apresentador da TV brasileira. E aí, quando a gente bolou essa história de festa fantasia, eu fiquei pensando o que eu vou fazer, e pedi ajuda. Aí o Felipe Campos falou assim, por que você não vai de Silvio Santos? Eu falei, matou, é isso, Silvio Santos. Além de tudo, você é o maior comunicador, você é um grande comunicador também, não tinha como ser menos que Silvio, né? Não, e essa peruca aqui, sabe quem cortou? O Jassa. Ah não, bota exclusivo. Quem cortou essa peruca foi o Jassa. Então, o Jassa é o responsável por esse corte aqui. Tá bonito, hein? Tá arrumadinho, ó. Dá um close aqui, ó. Tá igual do Silvio mesmo. É Jassa, que coisa! Olha aí, ó. Tá legal? Tá aprovado. E que festa linda, né? Mais de 1.000 convidados esperado. Uma festa que eu não vou nem falar os cifrões. 23 anos de carreira e pode falar a idade, né? 40 bem vividos e mal dormidos, tudo por conta de todas as coberturas do Tô na Mídia, de todos os shows que a gente frequenta junto. Graças a Deus que eu sou privilegiado em poder comemorar. E você gosta muito de festa, né, Thiago? Você é a festa. Eu amo festa. E muito feliz de vocês estarem aqui. Aqui, a casa é a de vocês. Mostra tudo pro pessoal do Tô na Mídia. A gente vai mostrar até que não pode. Mostra tudo. Fechou, combinado? Mostra tudo. Tá tudo liberado. Que balanço que você faz desses 23 anos de carreira? Porque a gente sabe que a comunicação é fácil. Cara, de muita porrada, de muito não, mas de muita persistência. Se eu fosse me contentar com todos os nãos que falaram pra mim, eu nunca estaria na televisão há mais de 10 anos. Então, eu fico muito feliz. Quando eu falo 10 anos, são 10 anos ininterruptos sem sair do ar. Isso, pra quem não é de televisão, pode parecer pouco. Mas para quem trabalha em televisão, se comemora 100 programas. Eu já passei de muitos programas para comemorar e sou muito feliz e grato por Deus me dar saúde e realizar todos os meus sonhos. O que falta você realizar ainda? Ah, quem sabe voltar a ter um programa solo. Quem sabe? Com certeza. Se Deus quiser, se for da vontade dele, isso estará nas minhas mãos. E o povo quer. Deixa um recado especial pro pessoal do Tô na Mídia, para todo mundo, e te desejar mais 40 anos e mais 50 de carreira, 60. Alô, Tô na Mídia! Eu amo todos vocês. Vocês fazem parte da minha carreira, estão sempre comigo, me apoiando, me ajudando. Então a mesma felicidade que eu desejo para mim, eu desejo para todos do Tô na Mídia e desejo para você também que está assistindo. Muito obrigado do fundo do meu coração. E eu vou rodar que eu vou gastar meus 20 contos é agora. Valendo! Em ritmo de festa, rodando! Veio pra festa pra comer, é isso mesmo, Fred? Tirar a barriga da miséria, né? Porque lá no Nordeste eu tô morrendo de fome. E uma festa assim é boa, né? Tem tanta coisa pra comer. É bom que a gente pode entrar no clima, né? O Thiago tava voltando pro Rio e o Thiago me chamou de última hora. Quando eu vi o convite, eu falei assim, ih, é fantasia. Então eu tive que dar um jeito. Fui no Carrefour, comprei o chapéu, comprei o negócio, aí tinha uma fantasia de criança. Eu comprei a fantasia de criança só pra tirar esse retalho aqui, pra colocar, pra colar, pra vir pra cá. Você mesmo que fez, então? Fiz agora, vim pra cá. Aproveitando essa fantasia, a gente tá na melhor época do ano, né? São João. Vai pra lá, vai pro Nordeste? Vou, devo ir. Tô indo pra Petrolina, vou pra Amargosa, Santo Antônio de Jesus e Cruz das Almas. Ô, oh, delícia, hein? Comer bastante. Dançar um forró? Vou dançar um forró. Convidei vocês e o Tony, que tá do outro lado aí, vamos ver se ele vai. Porque ele só gosta da Paraíba. Porque tá pra Bahia, ele não vai pro São João. Ah, então eu vou levar ele pra Bahia. Mas, ô Fred, você tá bem, hein? Fez os dentes, colocou o cabelo, emagreceu. É o novo Fred, então, 2022. É, separei, né? Agora sou outro, né? Como faz bem, né? Como faz bem. E aqui, ó, agradeço ao doutor Davi Pontes, ó. Olha aqui. Está nascendo o cabelo. Estou já no... 22 dias que eu já fiz a cirurgia. Já tá nascendo? Já tá nascendo. Grande profissional, né, que a gente conheceu lá na Assembleia, sensacional. Coloca o VT dele aí ganhando a homenagem que ele vai gostar. Fred, eu vou te liberar porque a festa tá boa. Tem tanta coisa pra comer, pra beber, boa festa e obrigado por sempre estar com a gente. Isso, já que eu perdi 32 quilos, né, vamos ver se a gente ganha um pouco. Já vai. Aqui, ó. Olha lá no brigadeiro aqui da nossa amiga aqui, ó. Bom demais, hein?
Natália, sempre alegria. Ela chegou chegando, dispensa apresentações. Quem? Jaqueline, meu amor. Obrigada, meu amor. Eu que agradeço. Graças a Deus, muito bem. E você, como é que você tá? Tô bem, graças a Deus. Morrendo de saudades. A gente se viu antes da pandemia, né? Sim. Passou, tá bem, família tá bem. Ai, graças a Deus, tô bem, minha família tá bem. Perdi poucas pessoas, graças a Deus, né? Porque eu acho que a gente tem que contar com isso. É, com a alegria de viver, com a energia, com ter muita fé, acreditar. Que às vezes as pessoas que a gente perdeu, né, é complicado dizer, mas graças a Deus, quem é muito importante pra mim, eu não perdi, só tenho a agradecer. E você? Também, graças a Deus, a gente passou bem. Deixa eu te perguntar uma coisa, Jaque. Qual que é a fórmula do sucesso? Porque as pessoas não lembram de você como ex-BBB, como muita gente é lembrada e se irrita. É. Você é a Jaqueline, a cantora agora. Qual que é a fórmula do sucesso? Na verdade, eu gosto muito de ser lembrada como ex-BBB, porque eu acho que é onde tudo começou. Sou muito grata ao reality. É, não me importo das pessoas falarem que eu sou ex-BBB. Sempre gostei muito, tanto é que eu uso BBB para várias coisas. E eu acho que a minha carreira é dedicação da minha família, comigo, meu irmão que trabalha com a minha equipe, outras pessoas que também que estão por trás, que eu acho que é muito importante, né? Que delícia o seu show, né? Eu acompanho você pelo Instagram, é cada roupa que você usa, é cada ensaio. Você sobe no palco, você diverte as pessoas. Ah, a gente tá trazendo uma nova forma, né, na minha carreira. Eu tô cantando muito brega funk. Aí tem hora que às vezes eu mostro um pouquinho o corpo, tem hora que não. A gente vai assim, conforme o show, eu gosto de dar uma ousada, às vezes não, eu gosto de ficar mais quietinha. Agora hoje, uma festa fantasia, não, vem cá, vem, dá uma viradinha. Olha, gente, que é? Do Polo Norte? Que fantasia é essa, menina? Olha aí, ó, eu vim das cavernas. Nesse frio de São Paulo. Eu trouxe a tempestade comigo. Eu falei, amiga, eu tô indo pra festa, choveu, você tá de tempestade. É tempestade mesmo, porque ela chegou aqui, gente, parando tudo, todo mundo querendo fazer foto. Eu não conheço, mas eu quero, porque ela é muito linda. Eu falei, desculpa, né? Obrigada, eu que agradeço sempre ao carinho das pessoas. E hoje festa do Thiago, 23 anos de carreira, 40 anos de idade, um querido, né? Muito sucesso pra ele, ele que tá no programa da Sony, apresenta incrivelmente. É um programa de fofoca, né, gente? Então, a gente pode perceber que a festa dele está repleta de pessoas queridas. Então, ele é uma pessoa muito querida. Apesar das pessoas julgarem muitas vezes a profissão das pessoas que trabalham em sites de fofoca, também que tem também no Instagram, né? Os Instagram. Então, eu acho que é um trabalho, né? Eu acho que a pessoa dele é a parte. Ele é sempre um querido. Meu amor, muito obrigado. Obrigada, pela simpatia de sempre. Atende a gente tão bem sempre. Obrigado. Eu que agradeço você, esse câmera. Maravilhoso! E ó, vamos estar na sua festa, que eu já tô sabendo. Arrasou! Fechou? Combinado? Dia 14, viu? Fechou, então. Dia 14, Jaqueline Colgirl. E aí, a gente continua nessa festa linda e não poderia faltar ela e o seu maridão, Léo Áquila, tudo bem? Nossa, eu tô bem e tô muito feliz porque o Thiago é um anjo que Deus colocou na minha vida. Tô aqui pela generosidade dele. Porque, gente, eu trabalhei o dia inteiro, eu trabalho no gabinete, hein? Eu sou coordenadora de gabinete na Câmara dos Vereadores. Trabalho, hein? Eu trabalho muito e assim, eu tava num dia muito corrido, eu falei, não tenho condições de ter uma fantasia, mas eu não posso faltar na festa dele. Aí eu tive a brilhante ideia de, já que eu tô na política, trazer uma faixa presidencial, o que já pode ser uma previsão para o futuro do que o Brasil pode ter. Aí é bom. Pensou uma mulher trans na presidência? Já pensou? Ia parar com tudo, né? E você e o Thiago têm uma amizade tão linda, né? Temos. O Thiago é muito generoso, né? Eu conheci o Thiago mais profundamente na bancada da Sônia, que eu fiquei 3 anos com eles. E era impressionante como ele sempre dava um gancho pra eu falar. Quando ele percebia que às vezes eu tava meio deslocada porque eu não dominava o assunto e eles estão mais antenados, ele sempre falava, não é, Léo, tal coisa? Então ele sempre joga a bola. Não, o Thiago é um anjo da guarda que eu sempre tive na vida. Eu amo o Thiago demais. E agora consegue acompanhar ela nos eventos? Porque é difícil, né? Não consigo, tá muito difícil. Nós temos as vidas um pouco diferentes, eu tenho o meu trabalho, ela tem o dela. Então fica muito difícil juntar as agendas. Mas sempre que a gente pode, a gente tá junto, né? Isso. Casal que permanece unido, continua unido, né? A gente tá unido no amor. Nós temos agendas muito distintas mesmo. Mas olha o Thiago unindo a gente. Pelo menos numa festa, a gente se vê. Vai ficar até o final? Não, não vou, eu tenho que trabalhar amanhã cedo. Vai beber alguma coisinha, comer, né? Pelo menos. É, eu
vou tomar. Deixa pra lá. Gente, obrigado. Mais sucesso ainda pra você, meu amor. Deus abençoe. Beijo. Parabéns, Thiago. Não poderia faltar ele, o rei da comédia, Marquito. Eu estou muito feliz nessa festa, por convidado. Mas olha, eu não aguento mais ver Zorro na minha frente. Eu tirei até a máscara de Zorro. Eu ia tirar toda essa roupa e ia ficar pelado de Adão. E por que não fez isso? Porque por causa das minhas coisas que é, não dá, né? Ah, tá, eu ia falar pra você começar agora. Vou ficar com vergonha. Mas ó, parabéns aí pela festa, você aí falando da festa. Meu programa na RBI, canal 14, todos os domingos às 22 horas pela RBI. Alegria no ar, às 22 horas. Além desse programa, que sucesso no Ratinho, né, Marquito? Não tem nem o que falar. Sucesso, líder de audiência. E essa roupa aí, quem é a inspiração? É Zorro, foi, é Zorro. Mas você mesmo que quis ou foi eu a mulher? Então mostra sua pistola. Eu que inventei. Essa aqui é grande, a nossa, minha é menor. Deixa pra lá, então. Thiago, festa linda, né? Deixa eu ver. Thiagão, Deus te abençoe. Você é o cara. Ó. Nunca vi uma festa tão bonita igual a sua. Você que é o cara, também. Marquito. Obrigado. Ele é o cara também. Parabéns, 40 anos, hein? Tá ficando velho já, hein? E ela chegou na festa toda linda, parando. Dispensa apresentações, né? Reba e Aró. Tudo bem? Vamos passar tudo aqui, isso que é a festa fantasia, né? É lógico, aglomeração que a gente tava com saudade. Ô, coisa boa, né? Que delícia, reunido com os amigos. Demais bom, né? Thiago, essa festa tão linda. Tu tem uma amizade tão bonita com ele, né? Há muitos anos, acho que há mais de 2 décadas. E aí, o que você vai mais fazer aqui hoje? Olha, eu vou aglomerar, que eu tava com muita saudade. A gente ficou em casa há muito tempo, a gente tá com saudade de sentir as pessoas, de ver as pessoas. Então, eu tô muito realizada. Vai beber alguma coisa, comer? Vou, eu já comi esfirra, eu já tomei sorvete, eu já tomei champanhe, eu já comi hot dog, eu já gostei já. E nessas festas, Renata, o que você geralmente mais curte? Quem te encontra os amigos, tem comida boa, tem bebida boa? Ver as pessoas, eu tenho saudade de ver as pessoas, tudo bem? Tá vendo, ela encontra, ela fala oi, vê, mata a saudade. É. É gostoso ver as pessoas. Deixa um recadinho pro Thiago, depois de 23 anos de carreira, 40 de idade. Ti, parabéns pelos seus 23 anos de idade, que a Escorpinho tem 23, né? 4.0 é turbo! Turbo, tá chegando, obrigado. Viu? Beijo! Muito obrigado do fundo do meu coração. Gente, qual é assim? Como que você tá bem, né? Graças a Deus. Gente, ele é muito espontâneo, eu tô apaixonada. Eu pensei que ele tava só zoando. Não, já é valendo. Valendo! Eu sou o Gugu, valendo! Meu Deus, você ele tá tão... prevenida, nem fiz a dança direito. Ele quer me queimar, gente. Agora eu tenho que dançar valendo. Menina, eu te acompanho. Um show que você fez na áudio, deve ter uns 4 anos. Muito tempo. Que há muito tempo. Eu tava naquele show, você é foda. Chocada. Eu gosto de encontrar pessoas assim, que a gente sempre que se encontra, a gente vê a pessoa e dá um créditozinho ali, sabe? Pessoas de verdade. Não é por nada, eu tava com uma amiga, eu falei pra ela ainda assim, você vai ouvir falar muito de Medrado, porque a voz linda, perfeita. E aí, gente, quem que não conhece hoje em dia, né? É sério, eu não tô puxando saco, não. Obrigada, eu fico muito feliz. Graças a Deus, eu tô conquistando um espaço muito grande. Óbvio que é muito difícil nesse meio, por ter muitas pessoas que não abrem portas, enfim. Mas graças a Deus eu consegui um destaque grande no ano passado com a Fazenda. E eu acredito que a minha desistência era para acontecer e que vão vir mais realities. As pessoas vão ouvir falar muito do meu trabalho e da Medrado. Você toparia fazer outro reality? Dependendo do reality. Qual? Ah, eu não posso contar, mas eu já tô sendo meio que sondada pra um aí. Então deixa pra lá. Não posso contar. Galera. Hoje estamos nos divertindo. E essa fantasia? Qual a inspiração? Essa inspiração é mamãe quero ser sexy, mas não sei como. E sem ser vulgar, né? Vim aí pra badalar pra beber. Você bebe? Ok, filha, já tomei acho que 3 copos de uísque. A gente vai ter que tomar o quarto juntos, porque fechou, eu cheguei então. Agora e a gente vai ter que sair daqui torto, porque é isso, né? Mas você sempre tá nas festas, a gente sempre te encontra. Você gosta de verdade, assim? Eu vou na festa de pessoas que eu gosto. Eu recebo muito convite aleatório de pessoas que eu nem conheço, mas eu vou nas festas de pessoas que eu realmente gosto. E hoje uma festa boa. Thiago, 23 anos de carreira, 40 anos de idade. Quem não gosta dele, né? Porque ele é o que ele é na frente das câmeras e atrás das câmeras. Ele é uma pessoa que eu respeito muito.
um cara que eu sempre fui fã, sempre acompanhei, muito respeitado no meio. Então, quando eu recebi o convite vindo direto dele, eu fiquei muito emocionada, porque um degrau por vez e ver uma pessoa tão conceituada, respeitada me convidar, eu fiquei muito emocionada, de verdade. E esse trabalho novo teu que eu fiquei sabendo, foi feito em Paris? Não, para. Paris, em Paris. Respeita, amor. 8 músicas, cada música com o nome de um ex. É sério? Ex teu mesmo? Ex meu, nome e sobrenome. E o processo vem, né? Mas você falou bem deles ou deu aquela cutucada? Acabei com vários, é super pesado o projeto. É sobre isso. Lança quando? Já lançou. É todo completo? Essa semana. Completo. Não, são 2 por semana. Essa semana já lançou o primeiro. Tá. Então quem quiser, tá no seu YouTube. Tá no meu Instagram. 1 minuto de cada faixa. E no final vai ter uma votação. A música que ganhar, vou convidar o Waze pra participar do clipe. Eita, meu amor! Você não quer dar 6 dela que você vai, ó? Toma na raveta. Aguarde. Obrigado, viu, meu amor? Ai, obrigada. Mais sucesso pra você. Você é muito querido. Imagina, você que é. Obrigado mesmo. Obrigada, de verdade. Muito honrado ser entrevistada por uma pessoa tão simpática como você. Imagina, tamo junto. Agora toda a festa eu vou fazer ela, porque assim, faz a primeira, faz toda. Ai, obrigada. Peraí. Tem alguém pulando aqui? Peraí. Eu vou. Será que eu vou ter que fazer assim? Acho que quase ali embaixo. Eu acho que vai. Faltou um pouquinho de tamanho, mas tá tudo certo. O que não tem de tamanho tem de beleza, não é? Ai, obrigada, fico muito feliz. E aí, Polly, curtindo a festa do Thiago? Primeiro, essa fantasia é o quê? É de monstrinha. Nossa, a mini monstra. É uma mini monstrinha, tem uma monstrona aí, igualzinha a mim. Eu vi. Você não achou que era tua mãe quando... Ela é minha amiga, a gente é irmãs. Mas e aí, curtindo a festa, como que tá? Muito, tudo maravilhoso, fantástico. Só gente bonita, tudo de bom e do melhor. É só gente bonita, eu tô aqui, né? Mas e aí, o que você mais gosta? Você pula que vai. Você gosta de beber, comer, o que você gosta? Olha, eu não posso negar que aquela padaria ali, eu comi tudo que tinha. E vou fazer uma marmitinha pra levar. E você bebeu? Não, eu não bebo. Não, nada? Não, só água e suco. Que delícia. Deixa um recadinho pro Thiago, então. Thiago, parabéns. Obrigado por essa festa fantástica. Muito sucesso pra você. Maravilhoso. Que felicidade, tá bem? Tudo bem, e você? Bem, graças a Deus. Melhor agora, na festa, né? Que delícia. Vai beber hoje, sem vai comer. Sem máscara. Coisa boa. Eu já trouxe até uma cesta pra levar comida embora. Isso que eu ia falar, tua cesta veio vazia, mulher. Como vazia, assim? Vazia, porque a comida é depois, né, da festa. Mamãe não vai ficar com ciúmes, porque elas fazem uns kits. Na verdade, a minha mãe que mandou trazer a cesta pra encher depois. Vai levar pra ela, então? É, ela falou, não vai levar meu tupperware, senão você perde. E agora, essa fantasia, foi ideia sua? Foi do meu querido figurinista, Luciano Amorim. Ela é tão chique que ela tem figurinista. Esse que veste Hebe Camargo, que veste Ratinho e veste Pavora também. Obrigado. Foi fácil, não foi? Super fácil. É de mim. Agora, 23 anos de carreira do Thiago, que simpatia ele, né? Ai, isso que eu tava falando agora, né, Lu? É. O Thiago trabalhou com a gente lá no Ratinho, não esquece da gente, chamou todo mundo, desde o pessoal do elenco, Ratinho, o pessoal que trabalha lá. Eu achei sensacional. E não podia deixar de prestigiar ele. Então vamos curtir, porque ó, tem um monte de gente pra falar com você. Vamos, boa festa. Vamos. Beijo, gente. Ó, ele veio a caráter, especialista em segurança e tal, que delegado ainda da civil, Lordelo. Tudo bom? A gente veio colocar ordem na casa. Perguntei pro Thiago se ia ter segurança. Ele falou mais ou menos. Ele falou, deixa comigo. E se aconteceu alguma coisa, nós estamos preparados. Você vai ter trabalho, porque o que tem de gente aí, você não tem noção, tá abarrotado. Olha, o Thiago é uma pessoa muito querida, as pessoas gostam dele, então não me espanta ver tanta gente assim. Muito legal, parabéns. E 23 anos de carreira, né? E vocês estão na mesma casa há tanto tempo, como é conviver com o Thiago? Olha, eu conheço o Thiago de televisão. Fizemos muitos anos de programas juntos. Então hoje é uma pessoa que eu trabalho e virou meu amigo particular. Então é uma pessoa que eu estimo demais e não poderia deixar de faltar hoje aqui. E que sucesso que é o seu programa na RedeTV, né? As pessoas gostam desse tipo de programa. Olha, nós estamos hoje com 2 dias, né? Sexta-feira às 10h30, sábado às 10h10. Somos hoje líder de audiência na RedeTV. O programa já tem 12 anos e realmente caiu no gosto do brasileiro. Deixa um recadinho pro Thiago, então. Thiagão, você sabe que eu te adoro. Parabéns, sucesso. Pra mim,
Você é uma das pessoas mais talentosas do Brasil na era de fofoca. Parabéns. E você que tá na festa, toma cuidado, ó, que ele veio armado e vai botar ordem, viu? Lógico, lógico. Tô na mídia. Inscreva-se no canal e ative as notificações. Curta as nossas redes sociais. Tô na mídia. No Instagram, no Facebook e no Twitter. Acesse tonamídia.com.br. Tô na mídia. Tô na mídia.